Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como que você tá hoje? Beleza? Espero que sim, comigo tá tudo bem, graças a Deus. E hoje voltamos com Horizon Forbidden West e uma vasta gama de novas informações e imagens cedidas aí pela IGN através dos seus mais recentes vídeos, né? Eles tiveram acesso antecipado a uma build bem generosa do jogo. Eles jogaram 4 horas, pelo que eu entendi, do game. E claro, meu, trouxeram muita coisa pra gente poder falar, né? O resultado disso foi um vídeo bem completo que eu vou deixar na descrição para que vocês possam ver, caso vocês queiram, beleza? Todavia, vocês não precisam se preocupar, que eu vou estar trazendo neste vídeo os detalhes mais relevantes do que eles mencionaram lá, beleza? Já peço que deixem um like matadeiro se ainda não deixou, tá? Não espero o vídeo acabar, não. Pode deixar agora mesmo, que ajuda muito. Se ainda não for um inscrito do canal, fica o convite, conheça o nosso conteúdo, participe das lives, são 2 todos os dias, tá? Pelo menos todos os dias da semana, 9 horas da manhã, 21 horas, estamos aqui online. Participa. Se você gostar, meu, vai ser um prazer ter você aqui com a gente. Se inscreva e também avalie a possibilidade de ser um membro no canal para ter acesso a alguns mimos exclusivos feitos só para você, beleza? Bom, pessoal, o vídeo já começa explicando que Forbidden West é de fato muito mais amplo que o jogo original, tecnicamente falando, tá? O combate realmente ficou mais interessante e complexo, a verticalidade do jogo é muito maior, te dando acesso a trocentas áreas, onde no primeiro jogo era algo impossível de se fazer, né? Vocês sabem muito bem como é que funcionava no primeiro jogo, a gente vai falar um pouquinho sobre isso, mas enfim, vamos por partes, né? O jogo se passa apenas 6 meses após Zero Dawn e Eloy, ela tá em uma busca bem importante, encontrar respostas para aquela tal praga vermelha que pode resultar no fim do mundo se o mistério não for resolvido, né? Aparentemente, deve ser aí uma falha no sistema de terraformação e tal, mas só vamos entender certinho, né, o que é, como funciona, por que deu pau, quando a gente jogar de verdade, né? Como comentei há pouco pra vocês da verticalidade, sim, galera, algo dito no vídeo da IGN é que agora nós podemos escalar praticamente tudo. Isso, né, era um detalhe pra lá de frustrante no primeiro jogo. Você queria chegar num lugar X, seja por quest, né, ou apenas pra explorar mesmo e tal, e tinha que dar uma puta volta, ou mesmo desistir, porque era um lugar que não foi criado pra você ter acesso e tal. Aparentemente agora vai ser diferente, né? Pelo que eu pude entender, traduzindo aqui pro nosso nicho, né? Ficou quase que um Assassin's Creed, tá? Você pode escalar em vários lugares. Porém, só vamos conseguir acessar lugares com sinalizadores amarelos, como a gente viu lá no primeiro trailer de gameplay, vocês se lembram? Bom, independente disso, tá confirmadíssimo que é uma mecânica de gameplay bem mais satisfatória e ampla que o primeiro jogo. Você vai, basicamente, usar o seu foco para encontrar esses lugares, né? E ali, aparecendo, né, a faixinha nas pedras e tal, você pode pular porque tem interação, tranquilo, tá de boa, tá ligado? Também foi falado um pouco sobre o Pullcaster, eu não sei como vai ser a tradução aqui, tá? Mas é aquele gancho, né, vamos assim dizer, que vimos no trailer de gameplay. Essa ferramenta, ela possibilita rápidas interações com alguns lugares do cenário e podemos usar como meio de fuga em meio a um combate ou até mesmo recurso para poder executar outros ataques vindo de direções diferentes, como a gente tá vendo no vídeo aqui, né? O planador foi mostrado também e, como a gente já imaginava, é um baita negócio bom que veio para agregar. Basicamente, a gente pode agora não só subir em qualquer lugar graças à nova mecânica de escalada, né? Como também podemos descer de qualquer lugar usando o planador. Uma coisa que era impossível no primeiro jogo, né? Eu morri muitas e muitas vezes no Zero Dawn por pular de um lugar
pular mais alto que o permitido? Agora não tem isso, velho. Você pode pular da onde você quiser. Ativou o planador, você pode descer de qualquer lugar e isso torna a exploração ainda mais divertida. Porque muitas das vezes você olha aquele lugar lá longe e fala, puta, mano, eu vou subir lá em cima, mas depois, o mesmo tempo que eu levei pra subir, eu vou ter que levar pra descer. Puta, que saco, nem vou. Agora você vai. Agora você vai, porque primeiro o jogo te possibilita chegar até lá e o jogo te deixa descer de maneira mais rápida e até graciosa, digamos assim, né? Uma coisa que a IGN falou e que eu fiquei bem contente é que o jogo, ele parece ter sido feito para te recompensar mais pelo esforço que você faz. Toda e qualquer missão de Horizon Forbidden West, né, objetivo e tal, vão te recompensar pra valer, e isso é pra lá de inteligente, na verdade, em primeiro lugar, né? Porque te cativa a fazer tudo que o jogo tem pra te oferecer. Isso já é pra ter, isso já era, né, pra ter sido feito em todo e qualquer jogo do universo mundo, né, Ubisoft? Mas enfim, vale a pena aí agora, com certeza, jogar todas as missões, todos os objetivos de Forbidden West, se realmente for como eles estão vendendo esse peixe aqui, né? Inclusive foi mostrado também mais detalhes sobre o assentamento, né? Eles explicaram que lá, inclusive, é um lugar para que a gente consiga fazer várias coisas diferentes para conseguir recompensas interessantes. Eu mal posso esperar. Também comentaram que dentro desse assentamento eles trabalharam não só esse assentamento, né? Mas em todos os assentamentos eles trabalharam bastante para que os NPCs não fossem NPCs mortos, tá ligado? Sabe aquele esquema que a gente tem em The Witcher 3? Que até os personagens, né, até os NPCs, eles possuem horários para estar fazendo as coisas no mapa, tudo mais. Ao que parece, aqui dentro do assentamento também vai ser assim. Vão ter animações mais fluidas. E tudo isso aí, segundo o diretor do jogo, né, foi graças à comunidade e a equipe interna, que discutiram bastante para chegar, né, no resultado que eles tiveram, tornando todos esses lugares bem vivos. Isso eu achei muito bom. Ele também comentou que tomaram cuidado para que cada uma das tribos que a Aloy vai conhecer, né, interagir, tenha aí os seus próprios métodos, suas próprias animações, jeitos diferentes, para dar ao jogador aquela impressão, né, aquela noção de que, como eu falei, né, não são NPCs todos iguais com skins diferentes, mas sim cada NPC, né, de cada grupo, cada categoria, é de verdade um ser diferente. Eles realmente vão interagir de forma distinta entre eles. Cada NPC de tribo diferente, de um jeito único. Nós já havíamos visto isso em uma postagem lá na PlayStation Blog, mas vale a pena comentar, né, outra vez aí, já que o diretor fez, inclusive, este comentário por si mesmo no vídeo da IGN. Voltando um pouquinho aqui na questão de ser bem recompensado por tudo que a gente for fazer, né? Esse diretor, ele falou que as recompensas, elas vão ser a níveis de trajes, armas ou mesmo, né, peças-chave aí da lore, algo que pra mim é tão importante quanto qualquer outro item pra você entender mais do universo do jogo ou o que tá rolando ali, né? Foram citados objetivos como luta corpo a corpo, puzzles dentro do ambiente, né, dentro do mapa, e até um jogo de tabuleiro ali, do próprio universo do jogo e tal, por nome Golpe de Máquina. Não sei se vai manter esse nome aqui no português ou se eles mudaram e tal, mas em inglês aparentemente é isso aí. Algo como o Gwent, né, em The Witcher 3, ou mesmo aí o Orlog de Valhalla. Não foi mostrado isso no vídeo, mas eu fiquei bem curioso, porque o narrador comentou que ele vai gastar horas e horas jogando isso. Então, no mínimo, deve ser divertido, né? Como a gente já imaginava, a Aloy vai ter uma gama maior de ferramentas e habilidades para ela poder usar. Segundo a IGN, nós temos agora uma árvore com 6 ramificações para habilidades da personagem. Podemos, né, e devemos personalizar aí de acordo com o nosso tipo de jogo, assim como também combinar essas habilidades com as melhores armas voltadas para aquela ramificação que a gente escolheu, como também os trajes, porque agora armas e trajes, galera, pelo que eu entendi, terão seus atributos únicos, como nós vemos nos conjuntos de Valhalla, por exemplo, tá? Não vai ser só aquele lance de colocar bobininha, não, e estética, entendeu? Eles vão ter sim agora um papel importante no gameplay de cada jogador.
Agora, ao usar o foco em uma máquina para análise, pessoal, é possível a gente ver uma nova roda de seleção, né, na tela, quando a gente usa, né, o foco, e nela obter informações que antes a gente tinha só no códice do jogo, né, lá no diário, né? E isso é muito importante. Basicamente, agora, continue no gameplay para obter os dados necessários sem perder a imersão, porque a gente tinha que pausar, tinha que entrar lá, ver qual é que é o esquema de cada bicho e tal. Agora não, a gente pode ver todos os detalhes por aqui. E aqui, galera, a gente vê um detalhe bem interessante, né? É que podemos destacar uma parte específica da máquina para que possa servir, né, para propósitos futuros, a peça e tal. Dessa maneira, só essa parte vai ficar em destaque na máquina e não todas as demais, como era no jogo original, deixando a máquina naquela discoteca toda iluminada, né? Eu achei bem interessante isso, destacar só uma peça específica que a gente tenha interesse em obter ou mesmo saber, né, do ponto fraco e tal. E até ajuda, né, visualmente falando, até ajuda a gente a focar em um único ponto da máquina. Eu achei isso bem interessante, tá? Foi possível a gente ver também rapidamente a nova roda de seleção de armas. Note aqui, galera, que a gente vai ter acesso a muitas armas de uma só vez, o que era um empecilho no primeiro jogo, o fato de você a todo momento ter que ficar trocando de arma dependendo da tática que você precisasse usar contra uma ou até mais máquinas de tipos diferentes, né? Quando encontradas juntas, não é verdade? Pô, se você ia para um lugar que você encontrava tipos de máquinas diferentes todas juntas ali, virava uma lambança, porque você sabia que tal arma era boa para tal máquina, mas daí tinha outra ali que você não estava equipado com a arma certa, você tinha que pausar, tinha que trocar, mano, era um inferno. Agora a gente já pode ter uma gama maior de armas juntas para poder usar contra as máquinas, isso é bem legal. Por fim, uma das novidades mais legais que eu vi aqui foi a arena, um lugar opcional onde a gente vai ter acesso a alguns desafios contra máquinas, tá? Nós teremos aí um temporizador para concluir cada desafio. E beleza, se detonar as máquinas, pelo que eu entendi, né? Se detonar as máquinas antes do tempo acabar, GG. Segundo a IGN, o resultado disso, né, é a gente conseguir algumas medalhas que vão desbloquear alguns dos melhores equipamentos do jogo, disse eles. Sei, eu achei bem animal, né? Bom, galera, termino aqui dizendo que a IGN comentou, né, no término do vídeo, que realmente a Guerrilla conseguiu refinar todos os aspectos do jogo original. E segundo eles, o salto aqui, olha o exemplo que eles usaram, o salto aqui foi algo como Assassin's Creed 1 para Assassin's Creed 2. Quem jogou ambos os jogos sabe que de um pro outro, né, teve um salto assim realmente muito significativo em todos os aspectos. E se eles comentaram isso, no mínimo, é curioso, né? Obviamente que cada um de nós, né, só vamos ter aí a opinião formada quando a gente jogar de verdade. Mas é legal, de certa forma, e é isso que eles falaram, e meio que alimenta o hype ouvir isso vindo de uma equipe, entre muitas aspas, né, especializada, digamos assim, né? Achei bem legal. Galera, é isso, essas são as novidades que eles trouxeram no seu primeiro preview do jogo, e ai, como eu quero fazer o meu preview. Ai, galera, enfim, eu não sei se eu vou receber o jogo, se eu não vou, mas se tudo der errado, no dia do lançamento a gente vai estar aqui fazendo live, jogando, vamos estar trabalhando em cima do jogo, vai ser bem divertido, beleza? Comenta aí o que você achou dessas novidades, é muito importante a sua opinião, não se esqueça de deixar o like, se ainda não é inscrito, se inscreva e vem com nós. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!